aqui! Sai do meu quarto! Não foi nada, vó. Não se preocupa. Bom dia. Bom dia, senhorita Ana. Sim, senhor mesmo. Por favor, eu sou o oficial Costa e precisava falar com a senhorita. Será que a senhora tem um momentinho? Tá? Claro, claro. Pode entrar. Aconteceu alguma coisa? Já tá fazendo a maior falta, vó. Primeiro meus pais, depois a senhora. Mas não se preocupa, tá? Eu vou cuidar de tudo. Vou deixar tudo do seu jeitinho. Vai ser como se a senhora ainda estivesse aqui. A avó era chata, mas pelo menos fazia comida boa. Você devia agradecer por a gente ter o que comer. Vai, come. Você ainda não comeu nada. Tô indo trabalhar, Julinha. Vê se se comporta.
Bom dia, Ana. Bom dia. Como que está indo após a morte da sua avó? A gente vai levando conforme dá, né? Essas situações não são fáceis, né? O que você fez com ela? Eu não fiz nada demais. Tá na hora de você esquecer dela. Onde você colocou a foto? Por que você faz isso, Julinha? Eu estou te fazendo um favor. Ela já tá morta.
E você ainda age como se ela estivesse aqui. Nunca entendi o porquê dessa sua birra com ela. Você é uma mal agradecida. Mal agradecida? Se não fosse a morte do pai e da mãe, ela não teria ninguém. Seria uma sozinha. Ela é que tem que nos agradecer. Como é que você tem coragem de dizer uma coisa dessa? Fala como se ela só atrapalhasse a nossa vida. Ela se metia em tudo. Perguntava sobre tudo, dava palpite em tudo. Não deixava a gente fazer nada. Achei que sem ela, você fosse fazer tudo o que quisesse. Mas não. Você nunca quer sair do lugar. Não faz nada sozinha. Achei que tirando ela da nossa vida, eu estaria te fazendo um favor. O quê? Te deixando livre pra fazer o que bem entender. Não! Ana Júlia?